quem não tiver a caderneta, é importante levar a criança nesse momento da campanha, porque é a oportunidade que os profissionais de saúde vão poder ter para checar, às vezes tem informação na própria unidade de saúde, né, e atualizar, mesmo se não tiver a caderneta, programar a atualização da vacinação. Pelo aprimoramento que nós temos, pela capacidade que hoje o Brasil tem de produzir, inclusive a polio injetável, e por a gente ter conseguido juntar cinco doenças numa vacina só, que é a pentavalente, reduzindo assim o número de picadas nas nossas crianças, a nossa campanha no segundo semestre sempre vai ter como foco a atualização do calendário vacinal. Lá, enquanto existir países que tem situação endêmica da paralisia infantil, o Brasil vai continuar mantendo a orientação de uma forte campanha com alcance de metas no primeiro semestre, onde o foco da campanha é a vacina oral para polio. Lembrando que o Brasil tem condições de produzir, com nova tecnologia, com a transferência de tecnologia que fez, vacinas que são importantes para o Brasil. Que o nosso interesse é que possam disputar o mercado global, inclusive. O Brasil hoje já exporta para o mundo vacina da febre amarela, BCG, para algumas situações exporta sarampo, para algumas situações exporta rotavírus. Nós temos interesse, com essa pentavalente, poder também exportar para outros países, em ações junto com a OMS, com a OPAS, ou mesmo ações, bilaterais com os países.